Mesmo com todas as opções da pesquisa avançada, nem sempre os resultados serão satisfatórios. Para isso, existem alguns comandos que podemos digitar diretamente no campo de busca. Por exemplo, vimos que é possível procurar por alguns formatos de arquivos específicos por meio da pesquisa avançada do Google. Mas e se quisermos encontrar um formato que não está na lista de opções? Vamos buscar outros formatos de arquivos que não estão na lista do Google. Não se esqueça de que você precisa ter um programa que abra o formato de arquivo que procura. Procurar por um arquivo específico é simples. Basta digitar o comando File Type antes do formato de arquivo que deseja procurar. Por exemplo, vamos buscar arquivos de extensão .zip. Para isso, digitamos File Type 2.zip no campo de pesquisa. Apertamos Enter. Então, o Google exibe os resultados somente com ocorrências do formato de arquivo .zip. Se clicarmos em um desses links, podemos baixar o arquivo para nosso computador. Utilizando o comando File Type 2, podemos procurar qualquer extensão de arquivo no Google. Arquivos executáveis, DLLs, arquivos editáveis do Flash e até mesmo bancos de dados desprotegidos. Além da busca de arquivos, o Google também serve para procurar por definições de palavras na web, como uma enciclopédia. Para isso, usamos o comando define. Como exemplo, vamos digitar define 2 pontos computador. Os resultados exibidos são apenas as definições encontradas para a palavra computador, em vez de sites contendo essa palavra. Outro comando interessante é o info 2 pontos, seguido de um endereço de site. Ele retorna informações sobre o site procurado. Por exemplo, vamos digitar info 2 pontos www.uol.com.br. O resultado é uma descrição do site UOL. Além disso, o Google fornece outras opções relacionadas ao site, como exibir o cache do site ou buscar semelhantes.